salve. Capela 762 aqui, Back B, representando a Zona Sul aí, demorou? Vai lá. A forma que abrindo, prefiro deixar escrito letras que vagam na mente, procurando algum sentido, que possa me mostrar um pouco de razão, já que a fé move montanhas, me movo com o coração. E buscando o perdão, sei que até hoje o tempo passa, raras noites viradas, sem saber se é voltar pra casa, sem saber se tô corrompido, perdido, destruído, no caminho de serpentes, onde fracos são fugitivos. E eu tento atacar, sem me sufocar, a amnésia que habita a mente é pior do que não se encontrar. Eu deixo a alma vagar, sabendo que um dia irá mostrar tudo do que fugir, com medo de me arriscar. Cai sem saber onde pisar, e da plateia vira palco no piscar de olhar, acende, puxa a praça, fumaça pro ar. O poder se torna forte quando se fala em sonhar. Sua lanterna é seu manto, então só deixa abençoar. Eu sei que posso mudar, eu sei que posso invadir. Nossa visão toma forma a partir disso aqui. Então se liga, alma, corpo e matéria, gerando os conflitos novos além da atmosfera. É nóis!